Chegamos aqui no Ville de France, na rua 241, na meia praia Itapema. Dá uma olhada aí na fachada desse prédio, olha que top que é. Você que gosta do estilo neoclássico, então esse aqui é um prato cheio. É, elevador para entrada de portador de necessidades especiais. Olha só que porta linda, hein? Aqui você recebe tua visita, teu parente, teu amigo, com muita sofisticação. Vamos abrir aqui a porta. Pessoal, eu vou mostrar para vocês. Deixa eu só vir até aqui para a luz acender. Olha que bacana. Então aqui a gente está no hall de entrada do edifício. Tudo muito lindo, tudo feito com muito esmero, muito cuidado. Olha o elevador. Olha só que bonita essa pedra em mármore que foi feita aqui na moldura do elevador. Olha aqui. Como eu falei para você, aqui você já recebe sua visita, seu parente, já em grande estilo. Decoração estilo clássica, né? Vou mostrar para vocês aqui, já que a gente entrou direto aqui no hall, a gente já tem acesso à piscina. Então aqui eu tenho uma piscina coberta e aquecida. Tá quentinho aqui, pessoal. Hoje tá frio, é inverno, mas aqui dentro tá quentinho. O detalhe aqui do teto é que ele é em vidro, tá? Então quer dizer, o sol entra aqui no espaço também. Legal, né? Show de bola. Olha que hall de entrada lindo, pessoal. Super sofisticado. Clássico. Elevador Atlas Schindler. Sempre gosto de frisar, a marca do elevador é muito importante, tá? E agora vamos subir para ver o... Deixa eu mostrar o lazer aqui para vocês. Então aqui a gente tem o pavimento de lazer, parte dele, só não tem aqui o salão de festa. E como eu falei, aqui é a acessibilidade total, né? Então tem aqui um elevador aqui pro portador de necessidade especial. Olha que bonito que tá o hall aqui. Aqui é o chamado mezanino. Primeiramente uma sala de jogos. Só partida de pôquer, jogar uma sinuca. Olha aí que legal. Detalhe é esse aqui, ó, pessoal. Esses detalhes em gesso aqui no teto. Olha só que coisa mais linda, hein? É realmente um trabalho artístico, né? Jogando sua sinuquinha aqui e com o mar de fundo. O que que achou? Dá para impressionar, né? Aqui a gente tem a academia. Então quer dizer, veio para cá, aqui não vai ter desculpa para sedentarismo não, pessoal. Tá fazendo a tua bike? Imagina você aqui fazendo bike e olhando para o horizonte aqui do mar, hã? Fala aí o que que você achou. É ou não é exclusividade, hein? Top, né? Academia completa, equipamentos da Reebok. Aqui é sistema de DVD, home theater. Então você tá super bem servido aqui nessa academia, pessoal. Legal, né? Então vamos lá olhar o apartamento agora, que é o que mais nos interessa. Cá estamos. Chegamos aqui no apartamento. Quero mostrar para você o hall de entrada desse apartamento. Olha só o trabalho de novo aqui em porcelanato. Muito bonito. Portas 100% maciças e laqueadas com detalhes aqui. Olha que bacana. Com moldura. Muito bonito, né? Vou mostrar mais um detalhe que eu achei interessante nessa porta. As fechaduras, né? Ferragem que a gente chama, toda ela em inox, tá vendo? Ó, excelente qualidade, hein? E a porta aqui
Linda, maravilhosa, dá uma olhada. Um detalhe que eu queria mostrar para vocês é o isolamento, ó. Tá vendo aqui esse relevo? Esse relevo que encaixa aqui nessa porta, no batente da porta. E ainda mais você tem aqui essa área, que é uma área, é um amortecedor, né? Isso aqui deixa totalmente isolado, isolamento acústico, tanto aqui quanto nos dormitórios. Esse apartamento, que é um apartamento com 3 suítes, 130 metros de área privativa. Olha só o porcelanato no piso, detalhe charmoso, ó. Todo ele com detalhes, maravilhoso, né? Rodapé alto, olha aí o detalhe. Isso aqui as pessoas às vezes não observam, mas isso aqui tudo gera muita sofisticação. Um rodapé bastante alto e um detalhe, olha o pé direito desse apartamento. Pé direito alto, acabamento em gesso em todos os ambientes, aqui inclusive dividindo os ambientes, olha só. Aqui um espaço para uma sala de jantar, aqui espaço para uma sala de estar. Outro detalhe bacana aqui desse imóvel, aspiração central, ó. Só encaixar aqui a mangueira e fazer a aspiração do seu imóvel. Sacada dele, sacada no sistema de sacada gourmet, olha aí, ó. Dá para você integrar, é só arrastar as portas para o lado ou você isolar a sacada fazendo o fechamento aqui, ó. Sacada com churrasqueira carvão, outro detalhe muito importante para o pessoal que gosta de assar uma carne e não gosta muito de churrasqueira elétrica, aqui tem churrasqueira carvão. E essa aqui é a vista do apartamento, olha só, pessoal, que coisa linda, hein? Hoje o dia está nublado, mas mesmo assim, mesmo nublado, está muito bonito. Não está chovendo, o pessoal está fazendo sua caminhada, todo mundo de máscara, se protegendo. O marzão aí da meia praia e lá na frente a gente tem Porto Belo. E aqui embaixo os pescadores, olha aí. Inclusive se você quiser comprar uma tainha fresca, é só esperar o pessoal vir do arrasto, compra uma tainha fresquinha, sobe aqui, assa na tua churrasqueira. Já pensou que comodidade? Cozinha desse imóvel, então uma cozinha também integrada. Aqui você pode entregar na mão do seu arquiteto, ele vai fazer um projeto bem legal para você. Lavanderia também com cerâmica do chão ao teto, bem legal. Até o próprio porcelanato aqui ficou setorizando a cozinha, ó. Passou desse limite, tá no living. Aqui dá para fazer uma bancada no estilo de cozinha americana, aqui para lanche rápido, para o café da manhã. Então tá resolvido. Olha aqui, vamos conhecer agora aqui a parte interna do apartamento. Então temos aqui um lavabo para atender o social. Um lavabo. Imagina esse apartamento todo decorado, que coisa linda, né? Tem um apartamento aqui nesse prédio que está decorado, está ficando o link do vídeo aqui no card aqui em cima. Primeira suíte. O piso aqui, piso laminado de madeira, bastante confortável, aconchegante. O cliente uma vez me perguntou, tá Fabrício, mas qual a diferença do piso de porcelanato e piso de madeira? Falei, essa diferença você consegue perceber no inverno, quando você acordar de madrugada para ir no banheiro. Pisar num piso porcelanato gelado e pisar num piso de laminado de madeira é bem diferente. Ele deu risada. Aqui a gente tem uma persiana externa de correr e essa persiana inclusive automatizada, tá? Olha aí, ó. Clicou ali, abriu ou fechou. Essa persiana externa de correr também é mais uma conveniência. A segunda suíte. Aí, ó. Segunda suíte desse imóvel. E aqui nós temos o banheiro privativo dessa suíte. E aqui nós temos a suíte principal. Tá meio escuro, pessoal, mas espero que vocês entendam. Eu creio que vão entender, mas é um imóvel novo. E por ser imóvel novo, ainda não foi ligada a energia desse imóvel. Gesso no teto, aqui nesse canto espaço para armários, olha que espaço bem amplo para armário que tem, ó. Aqui o dormir, né? Espaço ali para montar um home. Aqui o espaço para cama. E aqui nós temos o banheiro privativo dessa suíte.
Eu espero que você tenha gostado do imóvel. Se gostou desse imóvel, está ficando aqui embaixo meu telefone. Entre em contato, a gente agenda um horário, eu trago você aqui para conhecer esse imóvel. Tá lindo, a localização dele é fantástica. Ele tem os dois itens que mais oferem valorização imóvel aqui. Ele tem vários itens, né? Desde a qualidade de construção, projeto arquitetônico, tudo. A qualidade dos móveis, do lazer, tudo. Mas ele tem também a localização, ele está na região central aqui da minha praia. E ele também tem esse grande privilégio que é essa vista maravilhosa para o mar. Isso ninguém tira. Tá joia, pessoal? Se gostou do vídeo, deixa o seu like, faz o seu comentário. Se não está inscrito no canal, se inscreve no canal. E se tiver alguém que você conhece que possa se interessar por esse apartamento, compartilhe o vídeo com ele. Tá bom? Um grande abraço para você. Que Deus continue te abençoando, a você, a sua casa e a sua família. Fui!